pra essa menininha aí? É. Ok. Kids, você tem que me ensinar, né? Sair correndo aí. Tem que ensinar as pessoas, cara. Então você tem que pegar graveto, pedra. Já peguei. Mas que eu não tenho preda? Pera aí, deixa eu baixar meu volume. Ó, dá pra rodar o mapa, Gates, que eu aprendi, ó. Ó, ó. Ó. Eu sei. Você sabia disso? Já sabia. Ah. Ó, achei um bagulho aqui, Gates. Uma cenoura. Semente, achei. Ai, tem um sapo aqui, Gates! Nossa, o sapo tentou me dar uma linguada. Me ajuda, não, cara. Bate nele, Gates. Porra, é essa aí? Um pavão, mano. É um glu-glu. Ô, pavão. Ele ataca as pessoas? Não. Ah, então, de boa. Eu, mato, eu posso matar os passarinhos, porque eles não me atacam aí. Eles não fogem de mim, velho. Por quê? Você é menina? Tá, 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 tá. Olha o glu-glu aqui. Mata ele. Wade, não se afasta muito não, velho. Ah. Então, aqui, eu tô aqui trabalhando. Aqui é trabalho, Gates. Vamos seguir. Ó, oh, tem um bagulho aqui no chão, Gates. Que isso? Blue... Faz a fogueira, Wade. Faz a fogueira, faz a fogueira. Tem um Blue Mushroom dormindo, hein. Tá. Ai, pera. Vou morrer já? No primeiro dia, assim? Você não fez? Faz a fogueira, porque se ficar de noite, vem. Agora eu vou assar o cogumelo, ó. Eu vou assar a carne. Ó o bagulho, que louco. Como eu sou bom. Come aí. Deixa eu... Sai da frente, que delícia, cara. Que delícia, cara. Olha, tem uma abelha ali, Gates. Meu Deus. Não ataca, ela não te ataca. Não, eu adoro abelha, cara. Eu sou de Jesus. Ixi, tá ficando de noite, hein. É, Gates, nós dois sozinhos aqui na noite. Você, eu sou um homem e você é uma mulher. O que acontece, hein? Hã? Que longe. Tá plantando várias árvores, né? Gates, tá saindo fogo da árvore. Caralho, Ed. Que? É que tá no lado da fogueira. Nossa, né? Pegou fogo! Passa em cima pra você ver, Ed. Não, não. Vai pegar fogo aqui também, ó. Que louco esse jogo, mano. Olha. Fogo, Gates, é o nosso amor que está fazendo... Ih, tá, tô quente. Nosso amor está fazendo tudo pegar fogo, hein. Nossa, dá pra vir pelo lado, sou mó burro, cara. Olha o que é isso que eu fiz. Ó. Uma lança já tem. Moleque. Agora, olha que da hora. Isso aí deixa os monstros do lado de fora, é? É. Que maneiro, cara. Não podemos esquecer. Xó, xó. Como é que ataca as pessoas? Barra de espaço. Barra de espaço? Tudo nesse jogo é barra de espaço. Você pega fruta com barra de espaço, você... Eu faço tudo com mouse. Ó, pega aqui, ó. Será que eu não posso comer? Pra poder pôr o bagulho. Ah... Olha o mar aqui, Gates. O mar, a fogueira, as estrelas. Está bonito, hein, Gates? Olha, deixa eu ver. Que gatinha. Ó, Gates é ruivinha, tem até sardinha. Gates! Gates! Ah, o Gates me abandonou. Eu caí, mano. Ah. Essa bosta dessa internet. Ó, o coelho ali, o coelho ali. Vem cá, filha da puta. Volta aqui, coelho. Chá, chá, chá. Corre, Gates, atrás dele. Cuidado, coelho. Aqui, ó. Chá, chá, chá. Matei. Faz a fogueira, Ed. Calma, é muita informação. Não tenho. Preciso de madeira, ah. Gates. Ai, que delícia, cara. Conseguiu? Sim. Mas eu fiquei com 53 de vida. O que você tá fazendo? Eu Gates, morri já, tô com 36. Não vou deixar você morrer, Gates. 36. Dá um beijo, Gates. 35, te dá um beijo 33. Pra te esquentar na noite sombria. Eu já tenho isso aí, Gates. Olha, agora eu tô super chapeuzinho, cara. Olha, vários machados.
Vou plantar uma árvore aqui, ó. Isso, em memória. Pra mim nunca esquecer. Em memória essas árvores aqui, ó. Morreu! Não! Ah, eu sou um fantasma. Ninguém morreu. Só eu fico vivo, cara. Eu nunca joguei esse jogo na minha vida. Não, segue eu, Wesley. Nós vamos morrer aqui. Eu vou seguir. Wesley. Aí, eu vou te ajudar. Olha, eu fiquei com barba, barbudo. Se liga. Vamos caçar a aranha. Ih, caralho, tem um cemitério aqui, hein, Gates. Tá vendo minha flechinha? Aí, já dá pra mim fazer uma... Caralho, Gates, tem uma árvore me seguindo. Foge, Gates. Ah, eu não sofro dano. É, mas eu sofro. Vamos lá achar aranha. Pra cá, Gates. Onde fica essa aranha? Tem que achar o casulo dela. Ah, toca. Aí eu mato ela, faço uma poção e tu volta à vida, é? É. Ah, fácil. Esse fácil, é o plano. Cara. Esse é o plano, Gates. Mata a aranha. E se tiver 10 aranhas lá, você morre. Cara, 10 aranhas não é uma só? Não, mas vai que tem um lugar que tem 10. Não, vai ter uma só. O bravo herói, o Wide Matador, em busca da aranha do Satanás, para salvar o seu amigo. Ah, é aquilo ali que eu como pra melhorar a minha sanidade, não é? Xó! Wide, tá vendo esse bicho aqui, ó? Que bicho? Duvido você roubar o ovo. Ai! Gates! Gates! É, ele chegou com a vida seu, Wesley. Ah, não foi muito não. Pouco. Ai, meu Deus. Tá vendo? Deus. Eu duvido você roubar o ovo desse bicho e sair correndo. Eu roubo. Distrai ele aí. Eu não posso, eu sou um fantasma. Eu não posso fazer nada. Ah, cara, eu nem fiz nada, mano. Aí ele quer proteger o ninho. Eu vou lá roubar o... Ai. Vou lá roubar, otária. Ai, não dá. Ai. Au! Eu não sei atacar. Nossa. Nossa, eu vou morrer, cara. Nossa, tá de noite agora, Gays. Me ajuda. Eu vou morrer. Pera. Ele tá me batendo ainda, Gays. Eu vou morrer por tua culpa. Pera. Ah, não, cara. Eu vou ser comido, Gays. Fica aí parado. Aê, tô vivo, moleque. Agora fodeu. Ufa, vivo. Novamente. Sei, algo me diz que é o último dia que eu irei sobreviver. Vou marchar. Ó, vamos entrar nessa floresta aí, hein. Parece promissora. Prende esse cogumelo aqui, White, ó. Ó, achei uma ponte aqui, Guedes, vem. Nossa, achei a casa de um bagulho aqui, ó. É a casa de porco. É um porco. Olá, senhor porco. Posso entrar na sua casa? Stay away, ele não gosta de mim. Eita porra! Quem ele virou lobisomem, Gates? Meu Deus! Socorro! Que isso, cara? Que filha da puta! Me larga! Ah não, cara, agora danou-se. Meu Deus, vou... as abelhas vão me ajudar. Nossa, piorou! Fudeu! Agora é a abelha! Ai! Danoskis! Danoskis! Entra dentro da casa dele! Não dá! Ah! Ah! Toma! Ai! Socorro! Nossa, achei, Gates! Achei! Eu vou salvar você agora, Gates! Nossa, é uma aranha! Puta, é aranha e o porco!
O que, que eu faço agora, mano? Me ajuda aí, Guiz. Ajuda eu aí. Nossa. Meu Deus. Socorro, Guiz. Bate nela aí, Guiz. Como é que bate nessas pessoas que eu não entendi ainda? Toma, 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 aranha. Matei, Guiz, matei. Nossa. Porra, quase te salvei. Vamos embora, Guiz. Vamos embora para a escuridão, nós somos fantasmas. Vamos assustar as crianças. Ah, eu não vou mais pegar essa personagem. Assustar as crianças. Thank you.